Olá pessoal, encerramos agora a nossa visita a Palmas, capital do Tocantins. Fui muito bem recebido aqui, aliás eu queria agradecer o povo do Tocantins pela forma gentil, cordial, eu diria muito, muito carinhosa com que eu fui recebido aqui. Fiz as duas palestras que estavam programadas, recebi a homenagem da Federação das Indústrias do Estado do Tocantins, participei de um encontro do SEBRAE, um almoço com empresários e representantes da política, a convenção do PSDB no Estado, um dia bastante produtivo. E vamos levar para São Paulo as boas experiências de Palmas na área da educação. Sim, Palmas vai muito bem na área da educação. O IDEB aqui de Palmas é um dos dois melhores do Brasil, superior à capital de São Paulo. Ora, eles têm a nos ensinar como é que eles conseguiram avançar na projeção e na qualidade da educação, e essa boa experiência nós acabamos de estabelecer com o prefeito de Palmas, um entendimento para levar as mesmas experiências para a cidade de São Paulo. Temos que ter humildade, apesar do nosso tamanho e da nossa dimensão, São Paulo sempre pode aprender com quem produz com mais eficiência em alguma área de atuação pública. Queria aproveitar para registrar que nenhum impedimento para a viagem de um prefeito. Hoje, o mundo é digital, você por aqui acompanha tudo, participa de tudo, está interagindo com tudo. E ademais, eu desde o início da minha gestão fiz compartilhamento, gestão descentralizada, prefeitos regionais, secretários, presidentes das empresas, todos têm meta para cumprir, obrigações para serem realizadas, independentemente do prefeito estar ou não presente. É assim que se faz gestão pública moderna e eficiente, por São Paulo, pelo Brasil. Aos relevantes serviços prestados ao setor privado e público, inspirando-nos como exemplo de gestão.